Agora, responda o nosso quiz. Verdadeiro ou falso? ALPF é um sistema de integração lavoura-pecuária-floresta que tem como objetivo integrar sistemas produtivos, o que gera vantagens para o meio ambiente e para o produtor. Quiz Irrigate! Deixe nos comentários a resposta certa. No final do mês, todos os que acertarem vão estar participando de um sorteio. Boa sorte! Se você gostou, curta este vídeo, assim postamos mais conteúdos como este. Até a próxima!